Ele vai chamando um por um? Ô, Mito, se ele for terminar vai. Com o Mito, ele vai sair do vai. País. Vai chamando um por um? Vamos, então. Vamos? O Mito contra os três, caralho! Aê! Cadê o Black J? Vamos chamar o dono da casa pra já chegar. Um por um, titio. Um por um. E aí, Black J, tá vou pronto? Vou fazer história nessa porra. É? Aê! Aê! Ó, é o Mitolas. Resta apenas um, certo? Vamos tá chamando agora. O dono vai, da casa. O dono do viaduto. O maior campeão da Batalha da Arte. O Pitbull que representa o Brasil afora. Cola pra cá, o Black J! Vem, vem calmo, caralho. Quem começa, quem finaliza. Mitola conta três, tio. É naquele amasso, naquele modelo, um por um. Já prepara a sniper, só na testa. Como que é o nome lá no Counter Strike? Quando dá na cabeça? Headshot, mano. Só headshot, titio. Prepara aquelas lá, só headshot. Mas avisa pro prodígio que só tem ele sozinho contra três, porque três dos caras já perdeu, certo? É o suficiente. Quem tá é nós. Então já levanta a mão lá pra cima, vem geral. Vem que vem, vem que vem. Vem geral com a mão pro alto, certo? Geral! Quem tá é nós. Olha, olha esse beat. Vem que eu vou chamar o monstro. Levanta as duas mãos lá pra cima que tá ficando elegante. E vem no uou! Vem, e vem no tudo pela arte. Tudo pela arte. Tudo pela arte. Mas tudo pela arte. Eu disse tudo pela arte. Mas tudo pela arte. E o que vocês querem ver? Sangue. E vem no uou! Mata ele, cara! Mata ele, carai! Isso é arte, cara! Isso é arena, carai! Pum, pum! Pum, pum! Rá! Desafio e eu querendo só fazer minhas poesias. O único sobrevivente dentre esses cria. Mas sabe que, mano, minha voz não é ilusória, ela é que contagia. Eu sou a luz e a escuridão que te deturpa. Eu sou, tipo, mano, não sou o que tu vigia. A diferença, parça, é que a morte hoje vai vir de consequência pra cara desse bosta que nunca rima. Cê sabe que é VDM, se você mata um na noite, certeza que já vai nascer 30 no outro dia. Até porque, parceiro, sabe, nós não se ferra. MC da arte não morre, nós se florisfera. Aê, sabe que meu verso é consciente. Por isso eu vou mandando sempre rima inteligente pra esse mano que tá todo pra frente. Sou igual Marechal, você quis me enterrar, mas eu sou semente. Vem que vem, vem que vem. Vamos incendiar essa porra. Levanta a mão geral, geral, geral. Vamos incendiar. Venha. Nossa senhora! Ai, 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 chama, chama, chama! Você é o brabo dos coro! E aí, DJ LC, solta aquela! Uou! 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 Soldados do hip hop, quem tá pronto pro combate, grita tudo pela arte! Tudo pela arte! A vitória é uma conquista, mas perder também faz parte! É tudo pela arte! Mas tudo pela arte! Uou! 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 Mata ele, cara! E mata ele, caralho! E arte, cara! E serena, caralho! Fofou! Fofou! Tá tranquilo agora, mano, eu mando bem! Tá suave, você é o trilho, atropelo como um trem! No final das contas, você só fala o que convence. Mata agora, nasce 30, amanhã eu volto também. Vou matar todo dia, agora, sem hipocrisia. Eu achei bem bonito cê falar de poesia. A nossa diferença é que cê não é bom o bastante. Você fala sobre a vida, a morte pra mim é puro sangue. Vou matar todo santo dia, porque pra mim você é pura hipocrisia. Cê acha que eu ligo pros rap que cê mandou? Sombra eu não tenho, até minha sombra já me abandonou. Eu tô puro sozinho, tá suave aqui no free. No final das contas, mano, agora eu vou te destruir. Você fala do meu time aqui no improviso, enquanto resta um, arena do foda tá vivo. Uma salva de palmas pra esse primeiro round aí, família. Palminhas, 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 palminhas. O meio, quem começou atacando tá do meu lado direito. Curtir as rimas do Black J, passar muito barulho. Diferentemente, papai, do meu lado esquerdo, barulho Mitola! Eita, calma, que tá igual, paizinho, que você faz aquele uou, eu não sei fazer esse uou. Mamãe. Na minha quebrada o nome disso é Meteu Louco, mamãe, tio. Mamãe, ó, novamente, ó.
Curtiu mais um Black Jay, faça muito barulho. Quem gostou das rimas do Mitola? Barulho! Levanta a mão lá em cima, que curtiu as rimas do Black Jay, que tá do meu lado direito, certo? Black Jay, a mão lá em cima, comecei. Pra aqui, quem ó. Não sabe, o Black Jay sou eu, família. Um, dois, três, quatro, cinco, não, não. Ainda bem que você avisou que o Black Jay não sou eu. 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27. Que é isso? 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36. Conta direito, suéte, pelo amor de Deus. Contando, irmão. 37 mãos, 38, 39 com o parceiro ali, ó, certo, Black Jay? Levantou também? 40 mãos, Black Jay. Não, 40. Vamos no que é, família. 40 mãos, Black Jay. Tá bom, pô. É mais ainda, né? Levanta a mão lá em cima aqui com o tiozinho mais do Mitolas, que tá do meu lado de esquerdo. Mitolas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. 24, é isso, Black Jay 1-0. É isso mesmo. 26. E é isso, é 26. Isso. Black Jay levou o primeiro bora, round. Bora. Mas nada está perdido, porque é tudo que vai. Volta, cara! É tudo que vai! Volta! Volta com as duas mãos lá pra cima, então, né? Vai chamar o grito. E aí, família, vem geral na máxima vibe, hein? Se não perdeu nada pro rap, você nunca vai ganhar. Vai matar ou vai morrer? Mas a noite é mais escura, perto do amanhecer, vai morrer. Vem! Uou! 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 Carai! Yeah! Cê arte, carai! Sabe, né, meu mano, sua vitória aqui é digna de verdade, eu cheguei te aplaudir. Só que você sabe, né, meu mano, que eu faço frio, me sinto tipo a Fênix. Eu não morri, eu renasci. Agora de verdade na sua garganta é um punch. Vou te mostrar agora a truta que cê foi pra zona norte. No final das contas, seu rap é o puro suporte. Quanto mais subestima, eu volto bem mais forte. Mano, eu vou te bater pra caralho, eu vou além. Cê sabe, né, meu mano, eu repito pra você, eu sou um trem. No final das contas agora, eu sigo e vou além. Mano, não subestima, que cê ganhou, ganho também. E eu vou te bater tanto, meu mano, até sua cabeça já explodiu. Vou te mostrar como agora faz o free. Sabe, né, meu truta, mano, que você não é freestyleiro. É bom fazer o puro freestyle, senão nós vai pro terceiro. Yeah, yeah, yeah. Vamos ver essas ideias aí, família. Vamos... Levanta, gera como pro alto, gera como pro alto, gera como pro alto. Vamos vir daquele jeitão, demorou? Uou. Mata ele. Ei, eu não tô te subestimando, meu parceiro, eu tô rimando. Até porque no BTM qualquer MC é bem-vindo. Mas se fosse pra trazer o time do Arena do Gol pra vir aqui tomar porrada, era melhor vocês nem ter vindo. Aê, sabe, né, meu mano, que eu sou cria. Black Jay te matando na poesia. Ele renasce igual o Fênix, matei o último do seu time. Vai renascer daqui a 3 dias. Só que cê não é Jesus, porque meu freestyle aqui é a luz. Ele te conduz e eu vou partir pro combate. Você matou, eu renasci 3 dias. Cê matou domingo, eu renasci 4 e foi na Batalha da Arte. Aê, cê quer que eu rimo o fino? Eu sabe que o meu freestyle é fino, eu não me iludo. Cê pode falar que isso aqui é rima de vagabundo. Black é a mistura, mato seco e puro suco. Quem quer terceiro áudio? É agora, papai. É agora, vai pra final, é agora. E aí, DJ LC, solta aquela. Vamos, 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 vamos. E vem no uou, vem, ó, eu amo rap, eu faço rap. Mais alto, caralho, eu amo rap. Eu faço rap, caralho, eu quero ver matar esse cara na levada do bumbum. E vem no uou, não briguem, se matem. Não briguem, se matem. E mais em 3. Rima. Tava contando com a vitória, cheio de frase de efeito. De repente o bagulho não foi bem feito. Aí ele peidou no segundo, será que deu defeito? Me responde, isso aí foi medo ou respeito? Eu acho que você tá jogando errado no compromisso. Contando com a vitória, em qual momento eu disse isso? Parceiro, não esquece, eu mando um verso que embrasa. Não gostou, porta da rua, é sementinha da minha casa.
Da hora, só improvisada, sementinha nossa casa. Da hora essa rapaziada, mas tá suave, né, mano? Eu mando improvisada, sementinha dessa casa. É a mesma porta da entrada. Mesma porta da entrada, porque eu rimo na batida. Black Jay é tranca-rua, eu sou a rua sem saída. Aê, sabe que meu verso é insano. Agora a batalha tem livre, com prodígio gesticulando. Você reparou na idiotice que ele falou? Enquanto ele demonstrava agora a merda do flow. Ele é o tranca-rua, rua sem saída. Como ela é sem saída, se eu entro por onde entrou? Porque é a rua sem saída, não rua sem entrada. Cala sua boca, eu rimo pra... Aê! Não! Que resposta mais gostosa de ser ouvida. Cê pode perceber como eu me encaixo na batida. Cê sabe que eu dou corte e uns gole no corote. Acabei de propagar morte e acabando com a tua vida. Calma, calma, para com o deboche. Calma, calma, esperança é a última que morre. É a porta da entrada, tá suave na parada. Mas você não fala de rua que só fica em calçada. Não fico em calçada porque cê pagou de trouxa. Sabe que hoje você vai perder sua força. Ele vai perder a força igual Sansão sem ladainha. E aí MC Sansão Black de MC Maquininha. Vai se fuder, de verdade, né, meu mano, que eu chego no RAP. Cê sabe, né, meu mano, essa que é a verdade. Igual Beatles, faixa de pedestre para a eternidade. Para a eternidade, e esse é o lembrete. Cê sabe que eu não sou Melody, não faço falsete. O sinal tá vermelho e eu vou passar por cima. Mas quando bate 4:20 na quebrada, o sinal verde. Então é isso. Fechou, fechou, fechou. Uma salva de palmas, palminhas, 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 caralho. Aê, você anotou a placa? Você anotou a placa? Vamos aí, vamos aí, que é votação! É votação, segura as emoções! Calma aí, segura, segura! Segura, não, segura, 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 segura! Família, família, família! Desde já eu quero estar pedindo muito barulho! Muito barulho pra essa batalha! Foi foda, foi foda. Quem começou tá do seu lado, paizão. Chama o coral aí pra nós. Pera, caralho! Não deu, não deu, não deu. Rasgou até a meia, viado. Caralho. O viaduto caiu. Eu vou aí, hein? Aqui começou, né? Certo, e aqui finalizou. Tá porra, titio. Do meu lado esquerdo, barulho me tola! Máximo respeito, só aquela palminha. Anotou a placa? Aqui é rua sem anotou. Saída, aqui não é rua sem entrada. Do meu lado direito, barulho Black Jay! Tudo pela arte! Tudo pela arte! Tudo pela arte! Tudo pela arte. Aí. Eu disse tudo pela arte! Tudo pela arte! E o que vocês querem ver? Aí, rapidão, bagulho é o quê? Tá, porra. O bagulho que tu falou é verdade, vim direto do litoral, trabalho com obra. Cansativo pra caralho, mano. Mas de chinelo, olha a humildade do bagulho. Mas quando nós pisa aqui no bagulho, as energias já renova. É um prazer imenso, conheço esse moleque aqui há 7 anos, tá ligado? Conheço o Prodigy há 7 anos, moleque da arte. Então, mano, o vencedor é simbólico, saiba. Só de você estar aqui até essa hora, numa plena quarta-feira, o vitorioso de verdade é o rap. Muito obrigado a todos, demorou, demorou. Pô, deu papo. Não, é que a premiação tem que ter a final. Ô Black Jay! Eu falo que ele é o dono da casa, tem até coral, caralho! Malandro, a minha avó já dizia: quem faz a pergunta errada, toma a resposta certa, tio. Como é que você entra na rua sem saída? Aqui não é rua sem saída, aqui é rua com... Mano. Quem fala o que quer, escuta o que não quer, então... Ele fez a pergunta errada, tio. Vamos fazer a final? Porque tem premiação. Vamos. É, tem premiação. Então